Pessoal, é, galera, hoje reuni toda a família e chamei, bora fazer coxinha, pessoal. E é isso aí, meu povo. Aqui o povo gosta de comer, mas de fazer não gosta não. Já tinha mais de uma semana que minha filha enchia meu saco para me comprar a coxinha, pessoal. E pensa aí, uma coxinha aqui custa 5 reais. E aqui não tem só ela, tem várias crianças aqui em casa. Tem minhas filhas e meu sobrinho. E minha sobrinha, então eu falei assim: sabe, de uma em vez de fala, comprar a coxinha 5 reais, eu vou comprar a farinha trigo, vou comprar o frango. E vou eu mesmo fazer essa coxinha para essa menina. Ver se ela para de encher meu saco. Então é isso aí, meu povo. Fui até na, na rua, comprei, já tô aqui, ó. Já tô aqui, ó, com a massa prontinha, pessoal. Pensa Negócio bom e fácil de fazer a coxinha, viu? Só, só dá preguiça mesmo, mas é não é difícil, não, pessoal. Então já peguei ali o frango, cozinhei, usei o caldo do frango, fiz essa massa e aqui. Eu já vou desfiar o frango e eu vou te ajudando aqui viu pessoal porque eu peguei pela orelha as duas e trouxe para a cozinha eu não queria não mas fez vocês querem comer coxinha então tenho que meter a mão na massa e vão me ajudar porque eu sozinha não vou fazer coxinha e tava um calor pensa no calor que tá aqui no sertão pessoal o sol tá quente demais a cozinha abafada aí minha filha já tá aí ó com o resultado do frango desfiado e é ela que tá querendo mesmo a coxinha minha sobrinha já tá aí ó marcetando e a massa coloquei as duas aí na roda aí para dançar. E eu também tô aqui ó, modelando as coxinhas. não é que a moleca me surpreendeu, pessoal. A menina enrola as coxinhas melhor do que eu enrola não modela, né? Modela as coxinhas melhor do que eu. Fiquei surpreso, viu? Pelo menos para isso ela presta, viu? Tá vendo aí? Não queria que mostrar a cara dela, não. tá com vergonha. E aí já tá o resultado das coxinhas já fritada e já tem gente aqui gritando que quer comer uma coxinha bem crocante que gosta de coxinha crocante, é sim, quer comer, ainda quer escoer, e aí tá aí, ó, a maravilha aí, comenta o que, que vocês achou das minhas coxinhas, eu tô vender a cinco reais, não, vou vender a três, vou fazer mais barato, comenta aí o que, que vocês acham, quanto custa uma coxinha na sua região, e o que, que você acharam de minha coxinha, ficou uma delícia, viu pessoal, modéstia parte, eu arraso aí nas coxinhas, viu pessoal, e é isso aí, galerinha.